Força-tarefa. A MB acompanhou de perto toda a movimentação no Congresso Nacional em torno da discussão da PEC 32. Foram dezenas de reuniões com parlamentares para sensibilizá-los sobre as inúmeras inconstitucionalidades e perdas previstas na proposta que coloca em risco a independência do funcionalismo público. Estabilidade se relaciona à eficiência. Quando a gente trabalha em modificação da estabilidade, as suas consequências são gigantescas para o serviço público brasileiro. A reforma não é a melhor solução para equilibrar as contas, porque busca cortar gastos às custas de direitos de agentes públicos que se dedicam integralmente ao bem coletivo. A magistratura e a OMP, eu costumo falar isso nas minhas falas públicas, foi opção do legislador constituinte o regime diferido. Às vezes nas lives que eu faço me perguntam, mas Renata, e se for por PEC, não pode alterar? Não, porque é cláusula pétrea, porque é regime de separação de poderes. E quem está dizendo isso não sou eu, quem disse isso foi essa própria casa, ao analisar textos legislativos, quem disse isso foi o Supremo Tribunal Federal. Gostaria de fazer aqui uma ressalva pessoal no que diz respeito à emenda que foi apelidada de emenda antiprivilégio, protocolada pelo deputado Kim Kataguiri. Essa emenda eu mesmo disse que a absorveria, mas ontem recebemos aqui na comissão um parecer da casa informando que a emenda era inconstitucional por abranger outros poderes. Desde o início da gestão, a presidente da MB tem atuado para garantir as prerrogativas da magistratura. A entidade realizou inúmeras reuniões para mostrar que a PEC da permuta, além de pacificar a isonomia entre juízes, ainda fortalecerá o poder judiciário. Por conta da pandemia, os temas considerados não emergenciais foram tirados de pauta. Mas apesar da paralisação temporária de algumas votações, os trabalhos da entidade não pararam. A MB voltou a se reunir com a autora do texto, deputada Margarete Coelho, para reforçar a importância do assunto. A deputada se comprometeu a agilizar a tramitação. A Câmara dos Deputados constitui comissão especial que tratará da PEC da permuta. O ato foi assinado pelo presidente Arthur Lira, que convocou para o dia 1º de dezembro a reunião de instalação. No CNJ, a MB acompanha a tramitação do pedido de providências feito pela entidade para regulamentar a permuta de magistrados nas cortes estaduais. Ao longo do tempo, a associação reitera que a solicitação é legítima. Há pareceres favoráveis de dois juristas. Além disso, o então relator e conselheiro André Godinho concordou com os argumentos da entidade. Agora, aguarda-se a votação em plenário. Alguém falou que eu tinha coragem de defender, né? Eu, na verdade, eu não tenho coragem. Eu tenho missão porque a Constituição determina assim. As férias estão lá na Constituição porque remetem a Lomã e é esse o sistema que está vigendo agora. Se a gente vai mudar isso, a gente vai discutir tudo isso. Eu apresentei, inclusive, os dados com relação aos outros países que são assim, e espero que eles sejam considerados. O extrateto, hoje, eu, presidente de associação, não tenho texto. Eu já procurei o deputado Rubens Bueno várias vezes durante essa semana para saber qual o texto que vai estar sendo votado, se é o 3123, se é o 6726, ou se é o texto novo da deputada Paula Belmonte, o 3621, e eu ainda não tive essa resposta. Então, a gente só pode exatamente discutir todas essas questões quando eu tiver a oportunidade exatamente de me manifestar. E dentro desse texto, que foi o texto que o deputado Rubens Bueno apresentou, um dos dispositivos que ele exclui
do teto remuneratório são todas as verbas parlamentares, quaisquer que sejam elas, para o exercício do mandato. Então vamos para o debate público e vamos entender o que a gente quer, se é alguma coisa direcionada à magistratura e ao Ministério Público ou se é um debate mais amplo. A MB realizou diversas reuniões para barrar o avanço do PL do teto remuneratório no Congresso Nacional. A intenção foi alertar os parlamentares sobre os impactos da aprovação do projeto de lei 6726 de 2016. Às vésperas da votação em plenário, Renata Gil se reuniu com o presidente da Câmara, Arthur Lira. Integrantes da MB acompanharam a votação do PL do teto remuneratório. O plenário da Câmara aprovou o substitutivo ao projeto de lei apresentado pelo deputado Rubens Bueno. No mesmo dia da aprovação, Renata Gil esteve com o presidente do Senado Federal, Rodrigo Pacheco, para reforçar os retrocessos e as ameaças às prerrogativas da carreira, que ferem a Constituição e a Lei Orgânica da Magistratura. Em reunião do Colégio de Presidentes dos Tribunais de Justiça do Brasil, CODEPRE, o presidente do Senado Federal, Rodrigo Pacheco, considerou legítimas as preocupações levantadas pela entidade sobre o tema e se declarou um aliado da magistratura. Nesse Estado de Direito se insere a magistratura, que deve ser respeitada, deve ser valorizada, deve ter garantidas as suas prerrogativas, o que é uma carreira realmente específica. Repito e encerro. Não se trata de defender privilégios ou de estabelecimento de castas no Brasil, mas realmente garantir que a categoria tenha as suas prerrogativas e as suas condições especiais, porque há especificidades da carreira que precisam ser reconhecidas pelo Parlamento e pela sociedade, e se eu puder ser um agente catalisador desta compreensão, eu assim o farei, associado e aliado à magistratura do Brasil. Bandeira histórica da MB. A eleição direta nos tribunais continua entre as pautas prioritárias da atual gestão. A entidade tem feito uma força-tarefa na Câmara dos Deputados no intuito de sensibilizar os parlamentares sobre a importância da aprovação da PEC para o Poder Judiciário e para a prestação jurisdicional. O relator da proposta na Câmara, deputado Evandro Roman, debateu o tema com dirigentes da MB e presidentes de associações filiadas. O parlamentar assumiu compromisso com a magistratura e se comprometeu a levar a proposta da Associação dos Magistrados Brasileiros ao plenário. Todos com quem eu converso, sem exceção, estão convencidos. Os senhores e senhoras podem votar para o síndico, vocês podem votar para vereador, vocês podem votar para prefeito, vocês podem ser deputado estadual, deputado federal, governador, presidente da república, senador, mas vocês não conseguem votar para a escolha dos representantes dos próprios tribunais dos senhores. Então, isso está claro. O Brasil, quando aprova a criminalização da violência psicológica, se coloca à frente de várias nações desenvolvidas no mundo. Nós, com ações como essas, vamos conseguir finalmente debelar esse mal endêmico no nosso país. We'll be right back.
Desde que tomou posse, a atual gestão da MB atua pela qualidade de vida dos magistrados. Tão logo a resolução 294 do CNJ entrou em vigor, a entidade iniciou uma série de tratativas junto aos tribunais para discutir a implantação do Programa Nacional de Assistência à Saúde Suplementar. A mobilização foi muito bem sucedida e o benefício chegou a 100% dos tribunais brasileiros. Para garantir a unicidade do auxílio saúde, a MB apresentou no CNJ pedido de providência que pede o estabelecimento de piso mínimo de 6% nos valores do Programa de Assistência à Saúde Suplementar para magistrados e servidores do Poder Judiciário. A Comissão Permanente de Eficiência Operacional, Infraestrutura e Gestão de Pessoas do Conselho aprovou a uniformização do benefício. A entidade também submeteu uma questão de ordem à apreciação do CNJ, após constatar discrepâncias por algumas cortes em relação à implementação do Programa de Assistência Médica. A MB entende que os tribunais não podem criar distinção entre ativos, inativos e pensionistas, sob pena de afronta ao espírito da norma. Após a sugestão da MB de uniformidade na compensação pelo acúmulo de acervo processual, o CNJ aprovou recomendação aos tribunais para regulamentarem a questão. Desde 2019, Renata Gil deu a voz à MB contra a criação da figura do juiz de garantias, prevista no chamado pacote anticrime. A medida está suspensa depois que o STF foi acionado pela entidade. Antes de o PL virar lei, a presidente fez articulação intensa no Congresso. Renata Gil entregou nota técnica para o então subrelator na Comissão Especial do Código de Processo Penal. Mesmo com o fim do juiz de garantias suspensa, os debates continuam. O entendimento da MB é de que se trata de mudança em desacordo com a estrutura atual do sistema judiciário brasileiro. De sigilo, de interceptação telefônica, de prisões cautelares, até a sentença final. Esse é o modelo brasileiro. A gente tem um juiz criminal para todas essas etapas. Com a criação do juiz de garantias, a gente estabeleceu que deveriam ser dois juízes. Mas como criar dois juízes numa única vara, num sistema em que a gente ainda não tem, por exemplo, uma organização judiciária para isso? 40%. A MB também reforçou sua posição diante do STF. Em outubro, a entidade participou da audiência pública promovida pela Suprema Corte para debater sobre as ADIs que questionam a criação do juiz de garantias. Desde 2019, Renata Gil concentra esforços para a regulamentação do teletrabalho para magistrado. Nós estivemos presentes nesses momentos todos discutindo audiências virtuais de custódia, tudo isso, e percebemos que a eficiência e a produtividade só aumentaram. Então, hoje, além de ser uma necessidade e um caminho sem volta, nós aumentamos produtividade, aumentamos eficiência, reduzimos tempo de processo com relação ao uso da tecnologia. Thank you.
cenário desolador acompanhado pelos olhos do mundo. Depois de 20 anos, o regime talibã retoma o poder no Afeganistão. A figura feminina é tirada de cena. Diante dos ataques, a MB articulou um grande esquema internacional de resgate de juízas afegãs e de seus familiares. A operação mobilizou as entidades estrangeiras e brasileiras. Muitas magistradas afegãs já haviam condenado integrantes do grupo extremista. Um dia após o atentado, Renata Gil fez várias tratativas para agilizar a concessão de visto pelo governo brasileiro para a realização da acolhida humanitária. Em tempo recorde, o grupo de 26 pessoas, entre magistradas e familiares, chegou ao Brasil para recomeçar a vida. Nós por Elas é a nova campanha da MB que inaugura um novo modelo de ajuda humanitária no país. O Banco do Brasil doou R$100 mil e disponibilizou uma chave Pix para receber doações. A Qualicorp garantiu plano de saúde às magistradas afegãs e seus familiares. A Rede Marista ofereceu bolsas de estudos para as crianças. As famílias também estão tendo aulas de português, além de assistência psicológica e outros serviços de apoio. Nos últimos 2 anos, Renata Gil tem percorrido o Brasil em defesa das prerrogativas da carreira e da humanização da magistratura. São centenas de ações que unificam os poderes em prol de um Brasil melhor. É a MB construindo a história.